Armindo, Rapaz, top demais, viu, Milton? Pode falar, meu irmão. eu só tenho Vamos lá. uma dúvida, até eu escrevi aí. Esse apiário que eu tenho três caixas, eu não tenho intenção de tirar mel esse ano dele. Que eu compro? Eu quero aumentar o número de caixas, né? Então, eu vou fazer caixa isca também esse ano lá. Né? Essa daqui, pro mês que vem, pro final do mês que vem, eu vou começar a montar algumas caixas iscas, né? Só que eu quero ver se eu posso, eu consigo fazer, pegar as caixas que eu tenho e as caixas que vão vir, e até o final de ano, até o dezembro, se eu posso ir realizando as multiplicações, né? Eu pego uma caixa, multiplico. Eu espero o enxame estabelecer, né? Voltar às campeiras, voltar ao ritmo normal, multiplicar de novo. Aí fazer a mesma coisa, esperar as campeiras. O enxame estabelecer novamente e multiplicar. Eu posso estar fazendo isso até o final do ano? E qual que é, se tem ponto negativo, o que eu tenho que tomar cuidado, o que que eu posso fazer nesse caso? Milton, a sua pergunta é muito boa, porque é a dúvida de dezenas de apicultores pelo país afora, né? Para você, eu digo que você vai até compreender o processo com muito mais facilidade pelo fato de você já ser um aluno premium, já ser aluno do grupo premium, já estar no curso online de apicultura da Cia da Abelha. Mas você imagina, lembra ali aquele calendário apícola, que tem o um período de safra, de entre-safra, que a gente deixa ali muito desenhado, os períodos certos que a abelha tem abundância de alimento? Então, você imagina, nós estamos agora no mês de março, né? Já vamos entrar mês de abril, mas vamos considerar mês de março. Vamos dizer que você tem ali 10 colmeias no apiário. Eu sei que você só tem 3, mas vamos imaginar que você tem 10 colmeias. Então, você chegar agora, mês de março, você vai já fazer a divisão e dobrar para 20. Ok? Sim. Vamos dizer que você não vai introduzir rainha, você vai optar pela puxada natural, ou seja, divisão com a puxada natural, né? Então você vai precisar de um prazo de 60 dias para a colmeia mãe recuperar e para a colmeia filha produzir a rainha e também recuperar. Aí você vai entrar com a alimentação, do bife proteico mais o xarope. Quando ela tiver com a rainha botando, entrar o xarope mais o promotor de crescimento. Em 60 dias, colmeia mãe e colmeia filha está no ponto adulto. Isso vai coincidir para o final do mês de maio. Quando for no final do mês de maio, você está com 20 enxames, você vai dobrar para 40. E vai repetir o processo. Dali a mais 60 dias, vai coincidir com o final do mês de julho. De 40 você vai para 80. Você repetiu o processo. Quando chegar no final do mês, julho, agosto, no final de setembro, né? De 80 você vai a 160. No final de novembro, você tem condição de fazer uma última divisão. Indo de 160 a 320. Quer dizer que você vai ter sucesso nas 320? Não. Vai ter colmeia que não vai puxar rainha. Vai ter colmeia que não vai desenvolver. Vai ter colmeia que não vai aceitar o processo. Vamos dizer que dessas 320, você conseguiu 70% de aproveitamento. Das 320, você ainda tem 210 colônias na mão. Olha que sensacional. E isso sem você precisar estabelecer processo de caixa isca, sem você precisar estabelecer processo de produção de rainhas. E isso pensando só no quê? No sistema de divisão Sim. simples. Agora imagina no sistema da divisão três cheiros, que de cada três supercolônias, você consegue estabelecer ali 20, 40, 60 quadros por três. Você consegue estabelecer de três colônias, estabelecer 20 novos enxames a cada três. O que difere no sistema do método espanhol é que você não pode optar pela puxada natural de rainhas. No método espanhol, você tem que introduzir rainha. Porque como são enxames, eles vão ficar reduzidos, enxames com três quadros, então você é obrigado a entrar com a rainha ou com a realeira, ou com a rainha virgem, com a princesa já nascida. Entendeu? Mas é um sistema também, meu amigo, que no método espanhol, você imaginar, a cada 60 dias, você tem 20 novos enxames? Então imagina aqueles 20 novos enxames, cada um com o sobreninho e também na condição de supercolônia, né? Então você vai ter ali
de 20 enxames, você vai fazer tranquilamente aí, vai virar 120. Então, no prazo de 4 meses, você pode sair de 3 enxames e ir a 120 enxames pelo sistema da divisão trincheiros. Imaginar 120, 70% disso, 84 enxames você faz. Nossa, maravilha, hein? O que, que é o negativo do processo? O investimento é alto. Sim. Então aí você tem que pensar em material, você tem que pensar em alimentação, que é o mais pesado. Né? O consumo de açúcar é muito alto, o consumo de xarope é muito alto, o consumo de bife proteico é muito alto. Então você tem que ter toda aquela dinâmica que a gente aborda ali no plano de negócios, de você fazer um levantamento do investimento e ter um levantamento também do custeio, para você não investir além da conta que você tem de recurso para poder colocar de grana. Né? Mas que é perfeitamente possível, isso aí sem dúvida, meu irmão. Né? Sem dúvida. Ixi, é muito bom.